boa do meu Brasil. Bom dia! Bom dia! Não, bom dia não, boa tarde! Boa noite! Não, o certo é boa tarde, não é? Mas estamos começando mais um programa Domingo no Parque, com duas escolas muito bonitas, duas escolas muito alegres, muito sorridentes. Essa escola já veio aqui? Vocês nunca vieram aqui? Claro, ganharam ou perderam? E essa escola já veio aqui? Nunca vieram? Bom, então não ganharam nem perderam. Então essa aqui é a escola que vai representar o time do Vasco. É Vasco da Gama. E essa escola vai representar o time. Vamos ver quem começa a marcar pontos para a sua escola. Quem me conta um caso ganha o brinquedo da estrela. Você vem cá, você me conta um caso. Verdade. Quem me conta um caso, quem conta um conto, ganha um ponto. Tá ouvindo? Como é o seu nome? Valquíria. Então, olha pra lá, pra aquela câmera, e conta pra mim alguma coisa de verdade que aconteceu. Um dia eu fui pegar o rato, né, com o menino branco. Aí, quando eu peguei, ele me mordeu meu dedo. O rato mordeu seu dedo? Mordeu. Mas o rato era branquinho. Branco. E você tomou injeção contra a raiva? Não. Não precisou? Não. Mas aconteceu isso já há muito tempo? Não. Foi há pouco tempo? E você ficou preocupada? Fiquei. O rato comeu uma parte do seu dedo? Não. Não comeu? Não. É verdade isso? É. Não tá mentindo? Não. Então, quem conta um conto, ganha um ponto. Ponto pra sua escola, ponto. Vem cá, vem cá, vem cá. Você é Vasco da Gama, você é São Paulo? Vasco da Gama. Ponto para o Vasco da Gama. Quem conta um conto, ganha um ponto. Quem conta um conto, ganha um ponto. Vem cá, você. Qual é o seu nome? Francisca. Então, Francisca, quem me conta um conto, ganha um ponto. Mas tem que ser verdade. Pode contar. Um dia, eu tava na escola, né? Tava no recreio da primeira série. Aí, eu tava com duas meninas, né? Aí as meninas correram e bateram a cabeça na outra. As duas foram pra diretoria. E foram expulsas da escola? Foram suspensas da escola? Foram. Foram as duas suspensas? Foram. Elas brigaram? Brigaram. Mas não pode brigar na escola. Mas você contou um conto e marcou um ponto. Você é Vasco ou São Paulo? Vasco. Ponto para o Vasco da Gama. Pronto. Quem conta um conto ganha um ponto. Quem me conta um conto? Você? Então conta pra mim. Conta um conto que você ganha um ponto. Primeiro, qual é o seu nome? Patrícia Cristina. Patrícia. É o nome da minha filha número 4. Número 4. Conta pra mim um conto. Quando eu cortei meus dois dedos. Mas como é que foi que cortou os dois dedos? Esse eu cortei com caco de vidro e esse com a faca. Mas ao mesmo tempo? Não. Mas como é que ainda tem cicatrizes no seu dedo? Tá tudo cicatrizado ainda, por quê? É porque esse eu levei ponto, esse não. É? Mas você cortou com caco de vidro? Mas tava brincando com a garrafa? Os dois foram no domingo. Mas tava brincando? Um no domingo e outro no outro. Mas por que você corta tantos dedos? Não pode brigar com garrafa. A garrafa corta o dedo. E o outro dedo foi com o quê? Esse foi com um caco de vidro. Sim. E esse com faca. E com a faca? Tava fazendo o que com a faca? Tava brincando com a faca? É. Não tava cortando nada? Tava contando lápis. Tava fazendo ponta no lápis. A gente faz ponta no lápis com apontador, não é com a faca. Mas você me contou um conto, ganhou um ponto pra sua escola. Você é Vasco ou São Paulo? Para o Vasco da Gama, garotada paulista, garotada brasileira, está presente hoje a escola Palimestre de Resende, que veio lá do Jardim Catanduva representar o Vasco da Gama. E a escola Otávio Pereira Lopes, que veio do Jaçanã, representar o tricolor do Morumbi, São Paulo. Bebê de azul é do Vasco da Gama, bebê de amarelo é do São Paulo Futebol Clube. Pode entrar o bebê de azul. Você é a Regina. E como é que chama o seu corredor? Endrigo. Ele tem quantos meses? 12 meses. Ele vai jogar pelo time do Vasco da Gama? Isso. Então ele tá chorando. Criança que chora! Então vai pra lá. Se ele chorar, você sai. Pode entrar você. Pode entrar você? Essa mamãe bonita e nova é Janilda. Janilda. Nunca esteve nesse programa? Não, primeira vez. E é filhinha? Não, é sobrinha. Sobrinha. E você é solteira? Solteira. A sua irmã é casada ou seu irmão? Casada, e irmã. E a Michelle tem quantos meses? Ela já fez um aninho. Vai jogar no time do São Paulo, vai pra lá, entra você, entra você.
E você, qual é o seu nome? Irene. Olhos verdes, bonitos, né, Irene? E a Irene tem, a Irene tem só o Bruno? Só o Bruno. Que quantos meses tem o Bruno? 9. Tem 9? Ele é bom pra engatinhar? Encarna. Vai pra lá, representar o Vasco da Gama. Vem você de amarelo. Não, bebê de amarelo. Você é a mulher sincera? Sou. É Aurora? Aurora. E você, como é que ela chama? Bianca. Hã? Bianca. Bianca, nome italiano? É. A Bianca tem quantos meses? 10. E ela é boa na corrida? É boa. Vai pra lá agora eu quero ver. Bem, vocês já sabem que é a primeira colocada. A criança que vencer a competição ganha 2 pontos. 2 pontos. A segunda colocada ganha 1 ponto. Vocês podem colocar os bebês aqui por enquanto, para que eles se adaptem. A criança que chora vai embora. Criança que fica em pé também vai embora. Não pode ficar em pé. Tem que engatinhar. Senta lá. Criança que chora vai embora. E criança que anda também vai embora. Não pode andar, só pode engatinhar. Podem sentá-las. Agora vocês vão ter que ir para lá. Vocês não podem colocar a mão além desta risca, não podem fazer assim, só podem ficar aqui chamando a criancinha. E a criança que chegar aqui primeiro ganha 2 pontos. E a mamãe ganha 3.000 cruzados. A segunda colocada ganha 2.000 cruzados. Atenção, quando eu apitar, as mamães vão para lá e vai começar a competição. Atenção, as mamães podem ir para lá, eu vou apitar. Atenção, deixa que criança que anda vai embora. Já começou, vamos ver. Essa menininha sai fora. Essa aí está desclassificada. Coloca uma outra de amarelo no lugar dela. Pode colocar a sua, pode colocar. Vai você pra lá. Por enquanto não tem nenhuma criança andando. Só tem criança chorando. Agora, parece que tem uma que vai se movimentar. Olha lá, é de amarelo. É a Suzana que entrou agora. Coloca um de azul aqui no lugar desse que está chorando aqui. Criança que chora, cai fora. Agora entra a Eliana. Coloca o seu menino, vai você pra lá. Na frente o bebezinho de amarelo. Vai pra lá, você não pode ficar aí, Valquíria. No seu lugar. Até agora ninguém quer nada. Vale 2 pontos. Pode tirar essa menininha de amarelo que ela está chorando. Entra uma outra de amarelo. Não tem mais nenhuma de amarelo. Pode colocar. Coloca o Bruno para engatinhar. Deixa, Suzana. Pode deixar. Bruno vai engatinhar. Vamos lá. Por enquanto ninguém quer nada. Hoje ninguém quer nada. Agora, vai Bruno. Bruno parou. Vai, amarelo. Agora, vai o de azul, parou, vai o de amarelo. Vai ganhar 2 pontos, vai o de amarelo. Vai a Suzana, vai ganhar 2 pontos, vai ganhar 3.000 cruzados. Vai ganhar três, vai mais um, agora, ponto para São Paulo. São 2 pontos para São Paulo. O Bruno parou, ganhou o São Paulo. Vamos para o auditório, quem quer brincar de pin? Vem cá, loirinha, você que não saiu do seu lugar, vai pra lá, não quer? Não quer brincar de pin? Vai pra lá, você que não saiu do seu lugar, e você que não saiu do seu lugar, pronto! Agora, você como é que chama? Ariadne. Você tem quantos anos, Ariadne? 9. Tá em que ano na sua escola? 4ª. Você não repetiu nenhum ano? Não. Então a brincadeira hoje é segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Sábado, sexta, quinta, quarta, terça, segunda. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Sábado, sexta, quinta, quarta, terça, segunda. Não pode se enganar. Pode começar.
É, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Domingo... Não, vai embora, sai por lá, sai por lá. Você como é que chama? Ana Paula. Tem quantos anos, Ana Paula? Oi, tá nove. Tá enviando? Na terceira. Repetiu um ano? Não. Meus parabéns, não repetiu nenhum ano. Então agora comece, pode começar. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Sábado, sexta, quinta, quarta, terça, segunda. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Sábado, quinta... Ah, e sexta, sai pra lá. Essa brincadeira é fácil, ninguém ganha prêmio. Você como é que chama? Valquíria. Valquíria tem quantos anos? Oito. Tá enviando? Terceiro. Terceiro ano, tá adiantada, meus parabéns. Pode começar, pode começar. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Sábado, sexta, quinta, quarta, terça e segunda. Terça, quarta, quinta, sexta. É, terça... Ah, vai embora, errou, vai. Ninguém consegue ganhar isso, não é possível. Você como é que chama? Renata. Ah, é o nome da minha filha número 6. É Renata, é a caçula. Você tem quantos anos, Renata? 10. Tá em que ano na escola? Quarta. Pode começar, tá? Quarto ano, deixa eu ver, sete, não repetiu nenhum ano? Não. Continue assim, sem repetir, fica mais bonitinha pra mamãe ver você em casa, e agora pode começar. Domingo. Não, segunda. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, sábado, sexta, quinta, quarta, terça e segunda. É, quarta. Ah, é terça, vai embora. Essa brincadeira é fácil, mas ninguém ganha. Tá todo mundo pronto aí no palco? Posso começar a prova da dança? Maestro, música para os dançarinos, maestro. Eu encontrei um brinquedinho divertido. Tenho certeza que você vai se amar. Vamos ver quem vai marcar pontos para a sua escola. Vamos ver quem vai ganhar brinquedo da estrela. Bola, Palmeiras, de repente, vem lá do Jardim Catanduva, representando o Vasco da Gama do Rio de Janeiro. A escola Otávio Pereira Lopes, veio do bairro do Jaçanã, representando o Tricolor do Morumbi, o São Paulo Futebol Clube. Vamos ver quem vai marcar pontos, vamos ver quem vai ganhar brinquedo da estrela, dançando, cantando. Deixa eu ver quem é que vai ganhar prêmio. Você dançando, você de azul, dançando. Aí, pronto, ponto pra sua escola, vamos ver. Essa menininha também, tá bem. Vamos lá, dançando, tá pensando. Aí, você tá bem. Olha que bonita fantasia, olha que bonita fantasia. Havaiana de rosa. Aí, você tá bem, pode ir embora. Continue dançando, quero ver aqui atrás. Tá aqui atrás, por enquanto ninguém vem, aqui na frente. Olha essa menina de branco e preto, vai, capricha, dançando. Aí, ganhou um presente, vai pra lá. Olha essa menininha bonita agora, você aqui na frente, dançando. Aí, Deus parabéns, vai pra lá. Olha que maravilha, vamos ver, capricha. Vamos ver se você marca o ponto. Aê, ganhou um brinquedo da estrela. Vamos ver aqui atrás. Não tem ninguém aqui atrás dançando bem. Não tem ninguém dançando bem. Você também, você tá ótima. Aê, você vem pra cá dançando aqui. Aê, tá ótima. Vai pra lá agora. Continue dançando. Vamos ver quem marca ponto para a sua escola. Vamos ver quem ganha brinquedo da estrela. Dançando no domingo no parque. Por enquanto, quem está vencendo é a escola que está representando o São Paulo Futebol Clube. A escola Otávio Pereira Lopes. Não. A escola Otávio Pereira Lopes. E a escola Palimércio de Resende. Otávio Pereira Lopes. Palimércio de Resende. Não adianta chorar. 7 para o São Paulo, 4 para o Vasco da Gama.
Bem, estão aqui os atletas que vão tentar recuperar a escola que representa o Vasco da Gama. Qual é o seu nome? Edson da Silva. Muito prazer, Edson. E o seu nome? Manuel. E você como é que chama? Juraci. E você qual é o seu nome? Marcos. E como é o seu nome? Edson. Vamos ver, batendo bola. Vocês já sabem, a escola que faz mais cestas em um minuto ganha no máximo 3 pontos nesta prova, no máximo e no mínimo 1 ponto. Atenção, batendo bola. Por enquanto 8, Vasco da Gama muito, muito mal. Vasco da Gama joga mal. 8 cestas até agora. 9, 10, 11 melhorando. 12, 12 melhorando. Por enquanto 13, agora 14, 15 bolas. Por enquanto 15, por enquanto 15. 15, 16, 17 bolas. Por enquanto 17 cestas. 18, 19, 19, 20 cestas. 21, 22, 22 cestas, 22 por enquanto só, 23 cestas para o Vasco, 4, 25, 25, ainda 25, 26 agora, 27 agora, 28 agora, 28, tempo esgotado, bem encarotada da escola Palinécio, até o presente momento, o Vasco da Gama, quantas cestas fez? 28, não 29, 28. Vamos ver quantas cestas vai fazer a escola que representa o São Paulo. O atleta número 1, Fábio. Número 2, D'Artagnan. O terceiro, São Paulo. O quarto, tricolor do Morumbi. E o número 5, certo. Batendo bola, batendo bola. 28 foi a marca do Vasco da Gama. Duas cestas, só duas, três agora. Três agora, São Paulo. São Paulo retarda. Quatro. São Paulo retardando. Cinco agora. Seis. Sete. Oito. Faltam 20 para empatar. Nove. Nove, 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 dez, nove, dez agora. Dez agora. Faltam 18, 11, 12. Faltam 16. 13. 14. 14, faltam 14 para empatar. 14 para empatar. 15 agora. 16 agora, 17 agora, 18 agora, 20 agora, 21 agora, faltam 7 para empatar, 22, 23, faltam 5 para empatar, 23, por enquanto 23, 25 agora, 25, 26, faltam 2 para empatar, 27, 28, 29, ganharam a prova, ponta para o São Paulo, por um abrigo. Veio lá no Jardim Catanduva representar o Vasco da Gama, o time da Cruz de Malta do Rio de Janeiro. A escola Otávio Pereira Lopes veio lá do bairro do Jardim, representando o tricolor do Morumbi, o São Paulo Futebol Clube. Dançando e cantando. Eu vou até lá, agora eu vou ver, agora eu vou até lá. Quase não tem ninguém dançando bem. Tem uma garotinha lá atrás, lá atrás. Agora você dançando aqui, aqui na frente, aqui na frente. Aí, aí, cantando, dançando. Parabéns, ganhou o prêmio. Você também tá bem? Vamos lá. Aí, meus parabéns, ganhou o prêmio. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver aqui na frente, deixa eu ver. Não, aqui atrás não, você tá bem, vem pra cá, você tá bem. Aí, continua você dançando. Aí, ponto para a sua escola. Por enquanto nada aqui. Essa menininha, deixa eu ver, tá bem, tá bem. Você tá bem, você tá bem. Vai pra lá, ponto para a sua escola. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Capricha, capricha.
Mais caprichado, mais caprichado. Aí, ponte da Silva, dançando, cantando. A loirinha lá atrás, a loirinha lá atrás. Vem pra cá, vem pra cá. Vamos ver. Aí, mais animação, mais animação. Aí, ponto pra sua escola. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Essa loirinha, essa loirinha, deixa eu ver. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, aqui no meio. Capricha. Aí, tá bom, ganhou. Ponto pra sua escola. Quatro meninas vai ganhar a prova de maquiagem, que vale 2 pontos. Raquel tem quantos anos, Raquel? 9. E você tem quantos anos? 10. De que escola você é, Elaine? Otávio Pereira Lopes. É da escola Otávio Pereira Lopes, a escola que representa São Paulo, tricolor do Morumbi. São as duas alunas. E essa menininha, qual é o seu nome? Márcia. E você, Carolina, de que escola você é? Palimércio de Resende. Palimércio de Resende, do Jardim Catanduva. Bem, vocês já sabem, é a prova de quem melhor faz a maquiagem do palhaço. Vocês têm que olhar para a fotografia e têm que seguir a minha orientação. E são 3 minutos para ver quem faz a melhor maquiagem, na opinião do nosso chefe da maquiagem, do nosso artista Roberto Massareto. Então, prestem atenção. É quando eu disser azul é azul, branco é branco, vermelho é vermelho, coloca a peruca, coloca o nariz e aí retoca e é melhor, ganha 2 pontos para sua escola. Atenção, eu vou apitar. Eu vou apitar. Atenção, Roberto Massareto. Vai começar a prova da maquiagem. 3 minutos. Comecem com a cor branca, com a cor branca. Todo mundo colocando branco. Enquanto é a cor branca, nós temos 30 segundos para a cor branca. Tem gente que está se lambuzando toda. Olhem para a fotografia, olhem para a foto, a cor branca. 30 segundos para a cor branca. Agora peguem o vermelho, olha só, o lábio vermelho, coloquem no lábio vermelho, olha, peguem a cor vermelha, caprichem no vermelho. As bochechas também vermelhas, aí, caprichem, caprichem no lábio e nas bochechas. 30 segundos para a cor vermelha, 30 segundos. Essa menininha vai bem. Agora coloque o nariz, todo mundo colocando, colando o nariz, agora bem colado, bem colado. Bem colado, coloque o nariz primeiro, só o nariz, ajeitem bem o nariz. Coloquem agora, coloquem o queixo azul, cor azul, 30 segundos, cor azul, queixo azul. Pintem o queixo de azul, capricha no queixo de azul. Agora coloquem a peruca, coloquem a peruca. Todo mundo colocando a peruca. Coloca direitinho a peruca, ajeita direitinho. Não, tem cabelo aparecendo, aí tem cabelo. A sua tá boa, a sua tá ruim. Essa que está no vídeo tá ruim. Agora, agora peguem o azul, agora façam o azul. O azul em cima, aí, o azul aí, pra poder compor com a peruca. Coloquem a cor azul, agora atenção, coloquem a cor azul. Agora retoque final, ajeitem a peruca, ajeitem direitinho, deixa eu ver, ajeitem direitinho. Agora é retoque final, tempo quase esgotado. A menininha de amarelo vai mal com a peruca, não conseguiu colocar a peruca até agora. A menininha de amarelo vai mal, agora, agora tá bom, tá bom. Agora bota o azul, bota o azul, o tempo tá esgotando.
Faltam 10 segundos, faltam 10 segundos. Tempo esgotado. Vamos ver, venham pra cá, venham pra cá. Vamos ver quem vai ganhar os 2 pontos da prova da maquiagem. Raquel, vocês duas aqui assim, uma pertinho da outra, olhando para aquela câmera, para o nosso maquiador ver qual das duas. Essa menina de amarelo, ela é representante do São Paulo Futebol Clube. Agora vamos ver a outra do São Paulo. Olha para cá, olha para cá. Outro lado, olha para o outro lado. Mais para cá, para o seu lado esquerdo. Agora, aí, aí, tá bom. Agora vamos ver a equipe do outro colégio. Mas que palhaço engraçado, que palhaço engraçado. Agora a outra menina, a outra menina. Olha para cá. Não, do outro lado, pro outro lado. Aí, aí tá bom. Agora quero ver as quatro saindo do azul. O azul, outro azul agora, o outro azul. Passeando a câmera. Aí, agora o outro amarelo. Quero ver o amarelo. E agora quero ver o outro amarelo. E agora o Roberto, olha para cá, olha para mim, vem para cá, pro outro lado, pro outro lado, mais para cá, mais para cá, mais para esse lado. Aí, agora sim, vamos ver. Na opinião do nosso maquiador, qual foi a vitória? Hein? É a vitória de amarelo? Número 2 de amarelo! Número 2 de amarelo! É essa aqui? Ela? Então, Elaine, meus parabéns. Elaine, você ganhou uma linda boneca Lollipop da Estrela e marcou 2 pontos para o São Paulo Futebol Clube. Eu quero ver quem vai ganhar o Tichibum da Estrela. O Ping Pong da Estrela. A boneca fofura da Estrela. O cai e não cai da Estrela. O primeiro amor da Estrela. E o Pogobol. Vamos ver. O jogo vai ser segunda. Começa na primeira pergunta, termina na sexta pergunta, vencendo por enquanto a escola Otávio Pereira Lopes do São Paulo Futebol Clube. A escola Otávio Pereira Lopes. A escola Palimestre de Resende. É, mas pode ser que tudo se modifique. Quem quer participar no jogo das 6 perguntas? Deixa eu ver aquela menininha, vem cá você, vem cá você. Vem cá você, vá, vem cá você. Vem pra cá. Por que tá com brinco só? Qual é a razão? É por causa que essa orelha aqui tá tampada. Você, uma tá furada, a outra tá sem furo? Tá furada, mas é, e faz tempo que eu não uso brinco, então essa daqui tampou. Tampou. O furo tampou. E você, qual é o seu nome? Mirla. Bonito nome, Mirla. Você tá na escola em que ano? Na terceira série. Tá em quantos anos? Tem quantos anos? 9 anos. Repetiu um ano? Não. Meus parabéns. Uma salva de palmas pra ela. Não repetiu nenhum ano. Muito bem, meus parabéns. Coloca a mão no meu bolso, tira uma pergunta. É o jogo das 6 perguntas, que começa no começo e termina quando acaba. Agora, vamos ver, hein? Vamos ver, hein? Olha, olha. A pergunta é a seguinte: qual é a árvore? Qual é a árvore? Qual é a árvore que dá a borracha? O nome da árvore que dá a borracha? Não sabe? Não sabe? Pinho. Que pingo nada! Quem sabe o nome da árvore que dá borracha? Quem sabe o nome da árvore que dá borracha? Não sabe, quem sabe o nome da árvore? Pinheiro! Hein? Não! Quem sabe o nome da árvore que dá borracha? Quem sabe? Mangueira. Não? Mangueira! Mangueira é manga. Seringueira! Certa resposta! Qual é o seu nome? Fernando ganhou um brinquedo da Estrela, ganhou um disco O Som dos Baixinhos e ganhou também o Boca Rica da Estrela. Meus parabéns. Quem quer participar? O jogo das 6 perguntas, deixa eu ver no auditório. No auditório, deixa eu ver. Deixa eu ver você, loirinha. Vem cá, loirinha da bolsa. A loirinha da bolsa, vem pra cá. Essa menina, chamei você, você ficou muda. Parece que tomou um choque. Qual é o seu nome? Viviane. Tem quantos anos? 10. Está em que ano na escola? 4. 4º ano? Não repetiu nenhum ano? Não. Então coloca a mão no meu bolso, tira uma pergunta para ver se você marca 5 pontos para a sua escola. A pergunta para Viviane: o que é que nós usamos para medir? O que é que nós usamos para medir? Metro. O que que é? Metro. O que que é? O que é que nós usamos para medir? O que que é? Metro. Certa resposta, o metro. Vai para lá. Vamos ver. Vamos ver se ela vai ganhar a bicicleta. Vamos ver se ela vai ganhar 1 ponto. Peraí, calma. Calma, calma, Viviane.
Fica assim. Coloca a mão esquerda assim. Agora, não, aqui na lata. Agora chega perto. Vai, vai sair a cobrinha. Abre, roda. Vai rodando, vai rodando. Ah, um ponto só. Ganhou o Ping Pong da Estrela. Pronto. Quem quer participar? Aquela menininha de vermelho, alta. Vem cá, vem cá. Essa aqui é a mais alta. Você, qual é o seu nome? Juliana. Hein? Juliana. Juliana, eu sou o Romeu Leão. E você é Juliana. Tá em que ano? Quinta. Tem quantos anos? 11. Não repetiu nenhum ano? Não. Parabéns, gente adiantada hoje. Coloca a mão no meu bolso, tira uma pergunta. Vamos ver se ela marca 5 pontos. Se ela marca 1 ponto, você tem bicicleta? Tem. Tem, vai ficar com 2. Se acertar a pergunta... Quantos elementos tem um conjunto unitário? Quanto, hein? Um. O que que é? Um. Eu estou perguntando, minha filha, quantos elementos, Juliana, tem um conjunto unitário? Um. Então tem um elemento? Só. Então acertou. Vai para lá. Vai para lá. Deixa eu ver. Calma. Calma. Essa aí é o... Como é que é o nome desse brinquedo? Pogobol. Você tem o Pogobol? Não. Você quer o Pogobol? Quero. Então capricha. Vamos ver se você ganha a bicicleta. Vamos ver. Aí! Ganhou o Pogobol da Estrela. E ganhou a bicicleta Monareta. E marcou 5 pontos para sua escola. 16 para São Paulo, 14 para o Vasco. Quem quer participar do jogo das 6 perguntas? Vamos ver aquela menininha. Você. Vem cá, você. Vem cá. Vamos ver... Qual é o seu nome? Inaraí. Não entendi nada. Inaraí. Inaraí, o nome de Índia, não é? Tem quantos anos, Inaraí? 10. Tá em que ano? Quarto. Muito bem. Tá no 4º ano, não repetiu nenhum ano. Não repetiu nenhuma série. Não. Coloca a mão no meu bolso. Por enquanto, vencendo a escola Otávio Pereira Lopes do São Paulo. Perdendo a escola que representa o Vasco da Gama, a escola Palimestre de Resende. Você vai dizer para mim qual é o singular de coronéis. Coronéis. Coronéis? O singular. Coronel. Hã? Coronel. Certa resposta, coronel. O singular é coronel, o plural é coronéis. Agora. Peraí, calma. Larga a bola no chão. Aí, segura com a mão esquerda. Chega perto da latinha, abre, vai, segura a lata, vai, aí! Ganhou a boneca de segunda estrela e ganhou também a bicicleta. Pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Quem é que eu vou chamar? Vem a menina, vem aquele garotinho lá, você, o garoto, vem cá. O garoto, vem pra cá, o garoto. Tava pulando muito no auditório, qual é o seu nome? Marcelo. Marcelo tem quantos anos, Marcelo? 11. Tá em que ano na sua escola? 4. Vamos ver se vai ganhar. Tem bicicleta? Não. Vamos ver se vai ganhar a bicicleta agora, hein? A pergunta. Olha pra frente. Em que estado está localizado o Distrito Federal? Em que estado, hein? Goiás. Certa resposta, Goiás. Aí, vai pra lá. Vamos ver se ele ganha a bicicleta, vamos ver. Vamos ver. Tem 3 latinhas, 3 latinhas. Tem o primeiro amor, que é uma linda boneca para você. Tem o cai, não cai. Tem a boneca fofura. Você vai ficar bem de fofura. Então, o que você quer? Qual é o brinquedo? Esse aí? Mas pode não ter a bicicleta no cai, não cai. Você que sabe. Vai nesse? Então vai, abre. Abre. Capricha. Aí. E ganhou o Cai Não Cai. Vai pra lá. Ganhou a bicicleta Monareta da Estrela e ganhou o Cai Não Cai. Quem é que eu vou chamar agora? Deixa eu ver quem é que eu vou chamar. Deixa eu ver. Você aí, você. Vem cá. Vai pra cá. Vem pra cá. Esse aí parece um capeta, esse aí. É da turma do Sérgio Malandro. Como é que você chama? Hã? Ah, não. Como é que você chama? Cláudia. Tem quantos anos? 10, 11. Tá em que ano? 3ª. Coloca a mão no meu bolso. Deixa eu ver agora.
Sai daí, sai daí. A pergunta é Cláudio, né? É. Cláudio. Quantos minutos tem uma hora? Minuto? É. 12. Vai embora, vai embora. Quantos minutos tem uma hora? Quantos minutos tem uma hora? Você. 60 segundos. Só eu. Não falei pra você, falei pra 60. Ela. 60. 60 o quê? Segundos. Que 60 segundos? Quantos minutos tem uma hora? 60 minutos. Certa a resposta, qual é o seu nome? Kelly. Hã? Kelly. Kelly ganhou, ganhou o som dos baixinhos, ganhou o Torremoto da Estrela, meus parabéns. E agora nós temos uma latinha e nós temos outra latinha. Nós não temos mais perguntas. A vitória foi do São Paulo, Escola Otávio Pereira Lopes. Santos Rezende vai receber o troféu e vai levar para a sua escola. A escola Otávio Pereira Lopes, veio lá do Jacanã, representou o São Paulo tricolor do Morumbi, 21 para o São Paulo, 19 para o Vasco da Gama, venceu o São Paulo.